Fala galera da técnica, beleza? Tô aqui hoje mostrando um pouquinho aqui da instalação que a gente fez aqui, ó, na Santa Pasta. E aqui foi feito assim, ó. Aqui, esse daqui é um alto-falante que tá aqui, certo? Tem um alto-falante, tem outro alto-falante e tem mais dois alto-falantes ali, ó. Se vocês seguirem, tem um ali, outro ali. Então, são 4 alto-falantes nessa ala inferior, certo? Que o amplificador ficou instalado ali e tudo setorizado com o ambiente 1, ambiente 2. Então aqui, ó, tem um mezanino lá que é o ambiente 1, daí aqui o ambiente 2, certo? E tudo gerenciado por uma mesinha controlando o sinal vindo de lá de cima da sala e até aqui as duas. Olha aqui, eu vou puxar aqui. Esse daqui é o amplificador da AAP, certo? Esse daqui é o AAP BP A1 G2, certo? Tá aqui, conector. Eu fiz esse adaptador porque a gente passou o XLR de lá da central de comando até aqui. Entrada P2, ele funciona também no Bluetooth, já tem senha, tudo individual, setorizado. Esse daqui é o setor loja. Então a gente está mostrando aqui o setor loja, onde foi instalado 2 caixinhas ali e mais 2 caixinhas aqui, ó, nessa parte aqui. Daqui a pouco eu vou descer lá embaixo para mostrar com calma. E aqui tá assim, ó. Tem essa caixa aqui, ó. Essa daqui é a JBL Control, tá? Depois vou fazer um reviewzão dela para mostrar. Tem 4 caixas aqui no mezanino. Terceira e a quarta. Aqui é toda a ambiência. É amplificada por outro amplificador da AAT. Você quer aparecer também, então? Quer aparecer? Na filmagem assim? Dá um tchau. Isso! Hoje tô com meu filho aqui. A gente está fazendo uma instalação final aqui, só para acabar. Eu só vim colocar o conector e aí já entregando. O amplificador fica aqui, ó, nesse vão aqui, ó. Tá bem discreto o vão aqui, que a gente colocou o amplificador, que ele amplifica tudo aqui. O fio segue o caminho e vai parar lá na central, onde eu vou mostrar como que tá setorizado assim, ó. Tem o geral Bluetooth, que aqui tanto você pode aumentar o volume geral ou também endereçar pelo Bluetooth, que também essa mesinha aqui, ó, gerenciando todo o áudio. Então tem a loja que está aqui no controle, o volume da loja e o volume também do mezanino, que eu acabei de mostrar aqui. Então o mezanino sai pelo volume do P2 aqui, da saída do fone, e o outro sai do mix. Do main mix. E aí, pelo main mix, a gente sai o LR aqui e do fone P2 já sai o LR. Então, já tá tudo ligado, tudo certinho. A máquina aqui, esse daqui é o sinal do computador que já tá vindo, recebendo tudo. Vou mostrar aqui como que foi feito toda a ligação. Fala galera da técnica, beleza? Agora sim vou mostrar para vocês exatamente como foi instalado o sistema, tá? Como sempre vocês sabem, eu olho para o outro lado um pouquinho por conta que meu monitor tá aqui na frente. Então eu tenho que olhar um pouquinho para o lado. E é exatamente o lado que eu também vou colocar as imagens aí, as mesmas imagens que eu já tô vendo. Então vamos lá, bora pro monitor, vamos ver aqui, ó. E aqui, como vocês podem ver, foi instalado essa mesinha aqui. Essa mesinha, ela é uma mesa também que ela funciona como interface. Então, qual que é a vantagem dessa mesa? O porquê que eu dei a opção de todo o controle da sonorização ambiente aqui desse estabelecimento ser setorizado em uma mesa? Por quê? Principalmente para ter volumes independentes, certo? E também ter um timbre e qualidade necessária. E se também, eventualmente, quiserem dar recados, alguma coisa, tem essa função aqui, que é só colocar no XLR aqui, ó, do microfone, ó, e já funciona. E a vantagem que é o quê? Essa mesa, ela também funciona em interface. Tanto que o quê? Aconteceu muito que o pessoal estava apertando esse botãozinho aqui, ó, que é o USB ou também ST, que esse ST seria, na verdade, a saída de linha, eles apertaram. E por conta que ficava apertando, desapertando, e aí perdia o direcionamento, daí hora não funcionava em cima, hora não funcionava embaixo, aí eu resolvi colocar na porta USB. Essa porta USB aqui, ó, que eu vou tentar mostrar aqui uma imagem. Eu não sei se eu tenho imagem, mas se tiver vai estar aparecendo agora, tá bom? Então, a partir de agora está aparecendo a entrada USB.
Essa entrada USB, o que que é? É uma tipo C. Então conectou no computador, pum, ela já assumiu como interface da mesa, ela já assume como uma função de placa de áudio. Então tudo que reproduzir no computador já reproduz no som ambiente, que entra na mesa e já sai no som ambiente. E o som ambiente, a setorização foi assim, ó. O setor loja, que é o setor inferior, que é o primeiro andar, é o térreo. Daí o mezanino, na hora que sobe a escadaria, tá aqui setorizado nessa daqui. E esse daqui, o volume geral, que também seria o controle volume geral da interface também. Mas ele fica direto quando está na interface, certo? Então são essa mesinha aqui que tem 3 canais. Uma mesinha 3 canais, com muitas vantagens. Nossa, essa mesa aqui é uma marca que eu conheci. Na verdade, vamos lá. Equipamento que vem da China, não tem marca, tá? Então essa marca aqui, ó, Taiwan, é uma marca muito interessante, que vale muito a pena. Inclusive o link dela tá aqui na descrição, se você tá procurando uma mesinha prática, portátil. Então ela é uma mesa que vai servir muito para você fazer suas gravações, vai servir para você fazer seu podcast, vai servir para entrada e saída de áudio, vai servir também para você fazer seu ao vivo. Vamos supor, você usa só 3 canais, perfeito, já é a melhor mesa para você estar utilizando. E a vantagem dessa mesa, ela tem entrada USB, ela, além de trabalhar com interface, ela também faz o que? Faz a função, vamos supor, ela assume uma função como quando a gente quer colocar o clique ali da bateria, tal. Se você toca a bateria, você sabe como que é essa parada, é complicado, principalmente, eu tenho que abrir o volume, tenho que colocar o clique, e isso tem que entrar tudo em uma mesa para depois entrar no meu fone, para mim gerenciar o volume do clique, o volume da trilha, para mim tocar. Então, ela é bem útil para isso. Ela é útil também para o baterista no ao vivo, ela é útil para o baterista no ensaio, ela é útil para uma igreja, ela é útil para o que precisar, tá? Poucos canais e eficiência e qualidade. Eu achei muita resistência, principalmente porque é uma marca que é um pouco desconhecida, né? Essa Taiwan é uma marca genérica, daqueles equipamentos genéricos que vem da China, mas resolve demais. O link está na descrição, tá bom? Agora eu vou mostrar o outro equipamento aqui que a gente instalou lá também, que é essa daqui, a JBL Control. A JBL Control é uma caixa de som incrível. É uma caixa de som incrível mesmo. Ela é uma caixa de sobreposição, né? Ela então é sobreposta. O alto-falante dessa daqui, que foi exatamente esse modelinho aqui que eu solicitei para eles, que foi adquirida para instalar no sistema de sonorização. Deixa eu pegar aqui, ó. Essa daqui, o falante é de 5 polegadas e meia. Deixa eu pegar. Não, pera aí. Abri outro arquivo. Aqui, ó. Pronto, agora tá o arquivo certo. Ó, nesse arquivo aqui, ó. O falante é de 5 polegadas e meia. E aí, o que acontece com esse sistema aqui? 2 unidades. É essa daqui, ó. Certo? Ó, o que acontece com esse modelo? Essa daqui, ó. É o par de caixas de som 5 polegadas, 25, né? Não é nem meia, né? Então é 5,25 de som ambiente. Esse daqui é o Control SA5 Pro, preta. Essa caixa tem uma vantagem tremenda, porque ela tem, você consegue dar vários ângulos de posição. Ela pode olhar para a direita, olhar para a esquerda, olhar para baixo, olhar para cima. Ela, nossa, é muito versátil no quesito de posicionamento. Nossa, inclusive ela deu uma subidinha de valor, mas está valendo muito a pena. Pela qualidade, vale muito a pena. O link está na descrição também, tá bom? Outra coisa aqui, ó, que eu vou falar rapidinho aqui, só para não estender muito esse vídeo, é o tipo de processamento dela. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar um outro vídeo só explicando sobre essa caixa, é melhor. Que daí eu já explico com mais calma, mais tranquilidade. E aí, enquanto isso, vocês se inscrevem no canal e ficam para assistir esse outro vídeo aí que eu já vou lançar também, falando um pouquinho mais sobre as especificações técnicas dessa caixa aqui, ó, a caixa JBL Control S5, tá bom? Além dessas caixas de som que foram instaladas no mezanino, tem também as outras caixas de som da JBL também. Essas daqui são Arandela. Pera aí, deixa eu achar aqui onde que está o arquivo.
Cadê o arquivo? Cadê o arquivo? Ixi, o arquivo sumiu. O arquivo sumiu, gente. Pera aí. O arquivo sumiu. O arquivo sumiu. Não sei o que aconteceu, que o arquivo fechou. Tá, mas eu vou abrir aqui outra. Aqui, pronto. Ó, essa caixa de som aqui é uma caixa de som Arandela, tá? Muita gente conhece como Arandela, muita gente conhece só como caixa de som, caixa de embutir no forro. Tem vários nomes, depende da região da onde você está falando, da onde você está assistindo, né? Tem essa variedade de nomes. Então, ó, é a caixa de som JBL CI6S Plus, Arandela quadrada. Essa daqui é de 160 watts RMS. O que acontece? Essa quantidade de watts RMS é a quantidade de pico máximo, tá? Então, segura. Vai devagar quando falar em quantidade de watts RMS. Principalmente de acordo com o amplificador que você vai colocar para tocar. Nesse sistema aqui, eu dei a opção de usar essa caixa Arandela para reproduzir. Eu coloquei este alto-falante aqui, ó, que eu vou abrir aqui também. Deixa eu abrir novamente o arquivo. Eu não sei porque, o que está acontecendo, que ele está fechando na hora que eu clico aqui. Mas tudo bem, eu vou abrir, ó. Aqui, ó, são 2 unidades. Isso, a gente usou 2 unidades desse amplificador aqui, ó. Esse amplificador Bluetooth da AAT, ele é excelente mesmo. Ele tem uma qualidade, eu percebi que ele tem muita qualidade e é muito robusto. Apesar do tamanho, ele é bem pequenininho, então mesmo assim ele consegue segurar muito, equilibrar sem distorcer. Coloquei ele para trabalhar lá no máximo mesmo. Em outros lugares que eu já instalei esse daí também, ele não distorce, a harmonia dele vem boa, vem com qualidade. E o legal, e o mais legal de tudo, é que você pode pegar esse amplificadorzinho aqui, esse amplificador da AAT, e colocar um setor de Bluetooth. Vamos supor, se você vai instalar na sua casa, um exemplo. Se você for instalar na sua casa, eu quero que o Bluetooth do meu quarto seja diferente do Bluetooth lá da sala. Então você pode setorizar Bluetooth sala, Bluetooth quarto, Bluetooth banheiro, tipo colocar uma caixa de som no banheiro, tem essa opção também. E aí você pode ir setorizando e colocar os nomes, tipo B1, B2, sei lá. Lá no caso, como o estabelecimento chamava Santa Pasta, a gente colocou Santa Pasta 1, Santa Pasta 2. Então, Santa Pasta 1 é do mezanino, Santa Pasta 2 é do piso inferior. E assim, a gente consegue ter essa identidade de conectividade, né? Você já percebe uma conectividade no ar ali. Além do Wi-Fi, Bluetooth também, toda a conectividade junta ali para ficar bem mais tecnológico. É isso aí. E aí, foi esse o sistema que a gente instalou, tá bom? E tudo isso foi mandado o sinal, né, daquela mesinha da Taiwan, dessa daqui, ó, do modelo anterior que eu mostrei, entrou no sinal P2, no auxiliar P2. Entrou no auxiliar P2, ele funciona, tal. Ele também entra em stand-by sozinho, esse amplificador. Na hora que você chamar no Bluetooth, ele já conecta na hora e já começa a funcionar e tocar. A prioridade é sempre para o Bluetooth, mas como lá não iria ser usado muito no Bluetooth, colocou Bluetooth, setor com senha, para ninguém que fosse no restaurante, né, conectasse no Bluetooth e de repente começasse a tocar umas músicas aleatórias. Isso é bom também, colocar senha, que é o quê? A prioridade se torna sempre do auxiliar. Então entra esse auxiliar e ele já sai o LR. Então entra no P2, o comando do controle LR, e depois já sai o LR. E é desse jeito que ficou instalado o nosso sistema de som na Santa Pasta, tá bom? Eu quero que você agora pegue esse mousezinho assim, ó, esse botãozinho, aperta em se inscrever, clique em curtir e também entra aqui nos links da descrição se você está procurando amplificador, está procurando também essas caixas de som, todos esses modelos que eu mostrei no vídeo, tá aqui na descrição. Adquire por lá. Se você adquirir por lá, apoia nosso canal e aí a gente continua colocando mais conteúdo de qualidade aqui para você. Então eu fui.
Valeu, se inscreve, hein? Não deixa de se inscrever. Bora, vai!